aquela ali parece um grande saltador. Não parece nada com um saltador. Você tem que usar a sua imaginação, Saura. Não vai parecer como você imagina, a menos que você imagine que pareça. Ainda não vejo nenhum saltador. Tá bom, Patasaura, é a sua vez. Aquela ali parece bolha doce. Ah, me desculpe, Spora. Só parece bolha doce, mas não é não. Não, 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 ouviu? Mas talvez você encontre alguma nas árvores. Olha! Hã? Olha aquela! É um medusa! E ele está comendo a bolha doce! Mas eu nem gosto de bolha doce! Petrúcio! Espora! Espora, o que você fez? Ah, não! Eu só vejo um belo dia à frente. Eu só vejo um belo dia à frente. E céu azul fica mais lindo com o sol. Céu azul fica mais lindo com o sol. E que vai me acompanhar. Aventuras vão começar. Com os amigos quero estar. A buscar o vale encantado. Do Vale Encantado. O Vale da Água que Salta. Espora! Espora! O que foi? Ah, é horrível dizer isso! Eu não acredito! Espora, você está passando mal? Comeu árvore, estrela vermelha, comichão. E daí? Todo mundo sabe que não se deve comer árvore, estrela vermelha, comichão. Porque ela dá azar. Todo mundo sabe disso. Ninguém sabe disso. Eu já vi isso antes. É rara e muito doce. Mas isso não dá azar. Espora, não! Árvore estrela vermelha da raça! Viu? Eu não cairia se o Spora não tivesse comido. Não foi por isso que você caiu. Petrúcio, se a Spora não comer mais a árvore estrela vermelha com michão, você vai parar de falar de azar? Não, tudo bem, nada. Meu tio Piterano conhece um come-folha que conhece um come-folha que comeu e ficou com azar. Tadinho Piterano, esse cara só conhece histórias malucas. Eu sei, e não consigo me esquecer delas. Então tente pensar em alguma coisa que você não está pensando. Em quê? Por exemplo? Que tal uma história diferente? Rubi é uma boa contadora de história, Claro! Que tal uma história que aconteça no Vale Encantado? Dentuço e eu estávamos no Grande Vale e o Garra Vermelho estava atrás de nós. Nada, Dentuço. Mas seu cheirador sente mais cheiros que o meu. Que cheiro horrível! Ah! Pior do que ser devorado pelo Garra Vermelha? Então vem comigo! Thank you.
ficou muito surpreso porque não estava esperando. Espera aí! Está me dizendo que a água simplesmente pulou do chão? Mas que imaginação, Ruby! Mas eu vi também. Ah, tá! Ué, talvez seja uma coisa que você tenha que ver pessoalmente para acreditar. Hã? Você quer que a gente vá pro Vale Encantado só para ver a água pular? Não, Saora. Apesar de não ser tão no interior do Vale Encantado. É, fica logo depois da grama que esconde. Eu queria muito ver a água que salta em direção ao céu. Eu também gostaria de ver. Não, eu não acredito que vocês estão falando sério. Você vai acreditar quando vir. É aventura, é aventura. Ver a água saltar. Você acha mesmo que a água salta? Que tal as pedras ou os tocos da mata? E se o azar nos assombrar? Pra que exagerar? E eu conheço o caminho até lá. Você vai ver água a saltar. E não saberá, a não ser que vá. Pra uma aventura vamos já. Sim, vamos já. E nós veremos a água a saltar. Sabemos que a aventura vai começar. E com certeza vai ser. Então vamos ver a água que dizem que salta. Ai, eu mal posso esperar pra ver a água que salta. Oi, Ruby. Não foi nada. É que essa árvore não me parece muito familiar. Estamos perdidos, perdidos. É tudo culpa do espora, da azar comer a árvore estrela. Como é que podemos estar perdidos se vamos para um lugar que nem existe? Ih, peraí, vamos por aqui. E vamos em frente. Viu, Petrúcio? Nada de ruim aconteceu. Não há motivo para ter medo do azar. É, até agora foi uma boa viagem. Talvez quem tenha se perdido foi o azar. Talvez a gente faça uma boa viagem. Tudo bem, pessoal. Provavelmente apenas... Afastem-se do fogo! Corram! Rápido! Você não acha que é azar agora? Talvez seja melhor voltarmos. Fogo do céu sempre acontece. Mas se algum ovo assustado quiser voltar agora, por nós, tudo bem. Eu quero! Eu não sou um ovo assustado. Me trouxe um ovo assustado! Ah, com certeza sou um ovo assustado demais para voltar sozinho. Ei! Esperem por mim! Aconteceu alguma coisa ruim? Não, está tudo bem. Vamos lá.
está andando como normalmente você anda. Não se preocupe, Patassaura. Não teríamos que nos preocupar se não tivéssemos uma preocupação. Eu pisei numa fruta pontuda. Oh, não, não, não! Shh. Não está doendo tanto assim. Mas se o Petrúcio descobrir... Ele vai achar que foi por causa do azar. Eu me sinto mal porque o Espora tá com fome. Ah, é? E de quem é a culpa? Se você não tivesse tanto medo do azar, ele poderia comer. Espora, talvez encontre deliciosas árvores da sorte ali. Espora, o que está fazendo? Espora, por que está com um tronco na cabeça? Porque o Espora está com azar. E eu achei árvore vermelha estrela no tronco. Cuidado, Espora. Espora! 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 Cuidado! Viu? O Spike não devia ter comido aquela planta azareta. Não, Petrúcio. O que dá azar é você dizer que dá azar. Hã? Isso tudo é culpa do Espora! Surpresa! A água do céu cai sempre. Que legal! E a fumaça do céu que nós vimos mais cedo significa que vai cair água mais tarde. Mesmo assim... podemos conversar sobre isso num lugar mais seco? Vejam! A água está saltando! Se Ruby disse que existe água que salta, então eu acredito que existe! Eu quero ver! Não vamos a lugar algum com toda essa... água do céu? Ei! O círculo brilhante está saindo de trás da fumaça do céu. Então vamos ver as águas que saltam. Ainda não acredita em azar? É claro que não! Mas nada de bom aconteceu. A água do céu fez com que a lama deslizasse. Foi só isso. Mas o que causou a água do céu? E o fogo do céu? Fogo do céu dá azar! E você está com a fruta pontuda no pé? Fruta pontuda? Ah, isso dá muito azar! Obrigado, Patassaura. Nós não estamos com tanto azar. A lama que desliza nos trouxe até o final da grama que esconde. Tudo bem. Todo mundo pronto? Sim. Não. Vamos acabar logo com isso? Vamos, Petrúcio. Vai ficar tudo bem. Tá tudo bem. Tá tudo bem, tá tudo bem, tá tudo bem, tá tudo bem, tá tudo bem. Tá
Estamos quase chegando. Eu acho que ela está certa, porque eu estou sentindo um cheiro. Não é tão ruim depois que você passa pela poça fedorenta, Dentuço. Ah, que cheiro horrível! Ainda não estão vendo a água que salta. Amigos, olhem! Esperem, vocês ainda têm que ver o que ainda não viram. Você acredita que a água que salta existe, Saura? Te deixou fedorento. Mais do que nunca. Viu só? Azar. Esse dia não podia dar certo mesmo. Vamos dar um banho nele. Ai, fica aí. Me disse uma coisa, ele ainda está fedendo? Nós já tiramos a lama. Está fedendo muito ainda. Dá azar. Ai, bom, temos que voltar para casa mesmo. Longe que esteja, eu ainda sinto o cheiro dele. A partir de hoje, vocês devem ouvir o Petrúcio. Petrúcio está certo. Espora causou muito azar quando comeu a árvore estrela. Dá um tempo, Petrúcio. Ah!
Eles fugiram? Por quê? Puxa, eu não sei. Acho que sabe, Dentuço. Dentes afiados como você tem um faro muito melhor que o nosso. Se nós não gostamos do cheiro, o Garra Vermelha deve ter odiado. Obrigada, obrigada, obrigada! Obrigada, Espora! Ah, Espora! Deu sorte você cair na lama e ficar fedendo. Peraí! Primeiro foi azar e agora sorte? Não foi sorte. Foi usar a cabeça. Certo, Espora? Primeira vez pra tudo. Sorte, azar. Não ligo, não tô nem aí. Contanto que estejamos seguros. Obrigado, Espora.